Tem alguém aí me assistindo? Oi, gente! Hoje é quinta-feira. Quinta-feira e eu tô... Já é tarde, deve ser mais 6 horas. Eu esperei o Léo sair pro curso, né? Vocês sabem que eu gosto de fazer as coisas mais tarde, por causa dele mesmo. Eu esperei ele sair, me deu a louca. Eu vou começar a fazer uma faxina aqui nos armários da cozinha, que tá precisando, gente. Então deixa eu mostrar pra vocês como tá. Se animem aí, tá? Vamos animar pra gente passar o Natal, o Ano Novo, com tudo direitinho. Ó, ali em cima, já tirei tudo, tá vendo? Falta tirar aquela panela lá de cima, que eu vou limpar lá em cima também, tá? E aqui também eu já tirei tudo. É, já limpei o fogão, lavei a louça, vocês viram. Tá tudo bagunça aqui, ó. Tirei tudo ali de dentro, botei panela ali, o fogão tá brilhando. Que eu limpei hoje, tá? Aí os copos estão aqui em cima, ó. Passar um paninho. Eu vou passar um paninho, gente, com esse aqui, ó. Com esse coquinhos aqui, que eu gostei muito dele, tá? Então vamos nós. Gente, terminei. Limpei por dentro, por fora. Olha como é que tá lindo. Chega, tá brilhosão, ó. Limpei por dentro, limpei por fora. Olha, tudo limpinho, gente. Agora eu vou pôr as coisas, depois eu mostro pra vocês como que ficou. Pensa numa pessoa cansada. Sou eu, gente. Já são 8 horas, 8h18 agora. E, gente, eu tô muito cansada mesmo. Limpar esse armário, tirar as coisas do lugar cansa. Vou mostrar pra vocês como é que tá aqui. Agora eu tô no armário de mantimentos.
Ai, falta pouco, pelo menos essa faxina do Natal. Vou mostrar pra vocês. Olha como tá tudo fora do lugar, gente. Aquilo ali é pra lavar, tava sujo de óleo. Coisa lá em cima. Vamos lá, gente, vamos continuar pra não desanimar. Eu tô com orgulho de mim, olha, tudo arrumadinho. Tudo arrumadinho, dá pra ver se dá pra ver embaixo, ó. Tudo, lavei isso aqui, ó. Tava precisando lavar, tudo arrumadinho, gente, muito bonitinho. Aí aqui, ó, eu botei só os panos de prata. Aqui são luvas que eu tenho, aqueles penedor que vem no pão, desentupidor de... fogão. Aí meus panos de prato novos eu já coloquei aqui. Eu acho que eu vou... bem começar uma coleção de pano de prato. Eu amo pano de prato, gente. No calçador de Campo Grande tem uma venda que eles vendem pano de prato, tipo assim, R$2,50. Nossa, eu fico doidinha quando eu vou lá. Então vamos continuar. Falta ali, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aquele armário ali. De limpeza, material de produtos de limpeza. Já tirei tudo. Depois falta o fogão e a geladeira e acabou!
Imagina uma pessoa cansada, sou eu. Agora eu. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso, gente. Afastei o fogão, afastei a geladeira e eu vou já varri, tá? Varri, recolhi já o lixinho que tava, porque eu não vou tacar água hoje, gente. Eu só vou passar uma passada de pano bem passado, tá? Tudo lindo, brilhando o chão. Vocês viram que eu limpei o chão todo, passei pano bem passadinho, gente. Ai, limpei todos os armários por dentro e por fora, vocês viram, né? Ó, a louça tá linda, passei pano nos quadros, eu acho que não deu pra mostrar, tá? Os armários estão brilhando, estão limpos. Olha o cantinho que eu fiz aqui, gente. Ah, eu queria fazer alguma coisa legal aqui e tal. Aí eu peguei e fiz esse cantinho. Ficou bonitinho, né? Pelo menos eu gostei, gente. Super me agradou, ó. Lindo. Cantinho da cozinha. Gente, deu trabalho, hein? Deu trabalho, mas... Tá tudo limpo, o fogão tá limpo. Só não limpei as tampinhas, porque as tampinhas eu limpei ontem. Ó, então tá tudo limpo. Botei já meu pano de prato novo. Tá tudo limpo, gente, brilhando, tá? Então é isso, gente. Limpei ali o micro-ondas por dentro e por fora. Eu acho que eu só mostrei por fora, mas limpei por dentro também, tá? Aqui no, na máquina de lavar eu passei o vinho, tá? Aí aqui, gente, ó a janela, gente. Isso que eu queria mostrar pra vocês. A janela tá super brilhosa, ó. Limpei com Mr. Múltiplo a janela, tá? Nossa, tava precisando limpar a janela. E aqui em cima desse, onde fica meus produtos de limpeza também, tá bem limpinho. Ali no cantinho tá tudo limpinho, gente. Foi faxinão mesmo. Já tem até pano de prato, coisas ali já. Espero que vocês tenham se animado comigo. Eu amei meu cantinho de... Ai, eu adorei meu cantinho, gente. A gente inventa. Não precisa ter muita coisa, viu? Com aquela coisinha que eu comprei ali naquelas comprinhas... Nina, sai daí! Aquelas comprinhas... Final de ano. Então é isso, gente. Amanhã eu vou pegar na sala e nos quartos. Então é isso, gente. Beijão pra vocês. Se animem aí na faxina, tá? E até o próximo vídeo!